Roriz é uma pacata freguesia do concelho de Barcelos e a sua origem remonta ao período romano. A origem do nome vem do genitivo Rodorici, do nome próprio Rodoricus ou Rodrigo. Já no século XXI, Roriz é mais conhecida por ser a sede do SOUTO Rock. SOUTO Rock 2009, Festival de Música Alternativa Independente. Segundo fim de semana de julho, em Barcelos e Roriz. Sexta-feira, 10 de julho, noite Honey Sand, Jardim das Barrocas, Barcelos. The Partisan Seed. Only young boy who drowned in the lake. Mazgan. Somewhere beneath the sky. Sábado, 11 de julho, o SOUTO Rock regressa à casa. Lugar de Quirás em Roriz, concelho de Barcelos. Indigno. Alto. Black Bombay. Bunny Ranch. Em ambos os dias, os concertos começam às 9:30 da noite, a entrada grátis. Thank you.
back the fear of losing everything we had here, and life destroyed. Ficámos os dois carros baixos e pronto, sabe?